Olá, gente, eu sou a Nicole aqui do Parque da Ovelha. Eu queria explicar para vocês um pouquinho de como que funciona toda a nossa rotina e a experiência que vocês vão ter aqui na fazenda. Então, por aqui, vocês vão conhecer de pertinho a rotina das ovelhas e como que funciona desde o nascimento de um cordeirinho até o momento da retirada do leite para a fabricação de todos os nossos produtos. Aqui no Parque da Ovelha, então, além de ter toda uma experiência com as ovelhas, ainda tem a possibilidade de conhecer as aves de rapina de perto, ter o contato com os filhotes, amamentar, conhecer o pastoreio e os cães Border Collie e ter uma experiência com mais de 300 ovelhas no grande rebanho. É uma experiência única e incrível que vocês vão ter aqui no Parque da Ovelha em Bento Gonçalves. De novo, agora de novo. Percebe que ele vai olhar pra mim, vai ser o sinal dele pra descer. Olhou pra mim agora, desceu. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo. Olha que ver vocês, gurizada! Olha pra mim agora, olha pra mim. Mozo! Chegou a gente no tranquilo.